do YouTube, tudo bem? Eu estou bem, olha eu aqui de novo com mais uma produção de 10 lindos paninhos de prato aqui, com biquinhos de crochê, super fácil para fazer e gostoso também para você confeccionar. Mas antes de eu falar aqui mais da minha produção, eu vou pedir para você que ainda não se inscreveu no canal, não perder tempo e se inscrever, deixar o sino ativado para receber todas as nossas notificações. E seja muito bem-vindo, você está no canal... Vitrine do Crochê com Leila Matos. Aproveita, já deixa o like aí para mim. Ah, vou te convidar também a seguir meu perfil lá no Instagram, arroba Vitrine do Crochê Leila Matos. O link está na descrição do vídeo, onde você pode ir lá e me seguir também. E fazer, então, meus amores, vamos lá? Vou falar aqui um pouquinho do biquinho para vocês. Para quem tá acompanhando aí o canal, sabe que eu tenho um tre... Trazer daqui produções de pano de prato, né? Graças a Deus é um nicho que tá dando certo para mim aí. Tô gostando muito de estar tá entrando com esse nicho e cada dia mais estou me aprofundando nele. Este biquinho que eu tô trazendo hoje para vocês é um biquinho super fácil de fazer. Já fiz muito, muito, muito mesmo paninho de prato com este biquinho. É um biquinho múltiplo de quatro e é apenas duas carreiras. Apenas duas carreiras. Só isso. Todos eu fiz aqui com caseado simples. Ah, e outra pergunta. Leila, eu não sei fazer paninho de prato, não sei nem começar a fazer o caseado. Não esquece, na descrição tem essa playlist aí com vários biquinhos de crochê, que tem três tipos de caseado aí, três a quatro tipos de caseado, tanto na versão destro quanto na versão canhoto. Para quê? Para você aprender a fazer o seu caseado e deslanchar aí, fazer muito, muito, muito. Biquinhos de crochê tá bom, então nós eu, eu tô seguindo ainda aquela regra: são 10 estampas diferentes, o mesmo biquinho, os 10 panos para dar mais produtividade. Eu consigo trabalhar assim para mim, fica melhor assim, rende mais a minha produção. A não ser se é encomenda e a pessoa já pediu aqueles biquinhos. Como esses aqui são pronta a entrega, eu gosto de fazer assim, tá? Mas, quando a pessoa vai comprar de mim, você você, é do outro lado, que queira comprar, queira adquirir esses paninhos, vai, geralmente, vai assim. 10 estampas diferentes, com 10 cores diferentes, e, geralmente, são cinco biquinhos. Dois paninhos com o mesmo biquinho, mais cores diferentes, estampas diferentes. Tá bom, então são cinco bicos e dez panos de prato com cores diferentes. Se você quiser adquirir, tá bom, é a não ser que você queira tudo igual também. A gente vai conversando lá, mas vamos falar agora por enquanto das vendas. Não, primeiro, enquanto agora eu vou falar para vocês e mostrar. O meu trabalho aqui para vocês, trabalhei todos com agulha número 2, todos em linha de polipropileno. As linhas que eu usei aqui foram a linha Rainha e a linha Princesa. No momento, são as linhas que eu, que eu estou mais trabalhando com elas, tá bom? Então, eu vou mostrar aqui para vocês, um por um. Um por um, para vocês verem como que tá ficando lindo esta minha produção. Olha só, este aqui foi do gatinho. Deixa eu diminuir aqui o zoom, que fica mais fácil para você... Admirar aí esse trabalho, né? Olha só, este aqui é do gatinho. Olha que fofinho, que lindo! Muito lindo, né? Foi do gatinho aqui. E esse azul que eu usei, o azul jeans da linha rainha. Eu acho que essa produção aqui. Ah, não, só tem um. É? Só tem um aqui que eu tô vendo, que é da linha princesa. O resto todos foram da linha rainha. Quando chegar na princesa, eu falo pra você. Este aqui, olha só. Eu ainda não tinha colocado essa cor nesta estampa, né? Nesta estampa aqui. Coloquei esse flanela aqui, que é da linha Prince, da linha rainha, coloquei aqui combinando com este abacaxi. Olha como que ficou bonito, amei. Aqui nessa estampa eu já tinha usado a cor rosa, já tinha usado o azul clarinho, já tinha usado um tom de amarelinho e agora eu resolvi usar, eu ainda não tinha, não usei o verde ainda, vou usar numa próxima ocasião e resolvi usar agora o flanela. Ficou lindo, né? Então vamos para a próxima. A vaquinha, olha que fofinha. Meus amores, como que ficou linda? A vaquinha aqui, eu coloquei esse verde limão. Olha que lindo! Ah, da mas é, essas estampas estão bem coloridas, né? E é assim que eu gosto, meus amores, porque eu gosto de estampas assim bem colorida, porque dá para eu fazer diversas cores. Ó, aqui eu poderia usar o amarelinho, poderia usar um amarelo mais escuro, que tem esses tons aqui, um verde mais escuro, um preto, um branco, um castanho, um marrom diversas cores que daria para usar aqui na estampa e olha que essa estampa aqui não é tão colorida né então se você pega uma estampa bem colorida imagina só a infinidade de cores que dá pra você usar então dá para você montar uma produção aí bem colorida aí com poucas cores ó esse aqui eu usei o amarelo bebê olha como que ficou fofo essa estampa com o amarelo bebê eu amei, ficou muito lindo. Lembrando que este biquinho ele é múltiplo de quatro. Durante a aula eu explico tudo direitinho, tá? Mas eu gosto de falar aqui também na produção. É múltiplo de 4 e apenas duas carreirinhas. E lembrando aquela dica que eu sempre dou: quando você vai fazer um barradinho que ele leva carreiras ímpares, você sempre irá começar pelo lado do direito. Se o barradinho é de carreiras pares, você sempre vai começar pelo lado do avesso. Tá certo? Isso trabalhando em um biquinho de carreira de ida e volta, como nós estamos trabalhando aqui, né? Olha só que lindo! Se fosse fazer este biquinho num trabalho circular, você teria que começar pelo lago do direito, tá bom? Olha só que lindo! Eu usei aqui esta linha que é da princesa, viu? Não sei nem o nome dessa cor, é um lilás, né? A gente já tinha fazido um bom tempo que eu tinha ela. Olha só, ficou lindo! Amei, amei mesmo, meus amores, amei. Vamos para a próxima, o vermelho que não pode faltar, né? Na minha produção. Dificilmente eu não coloco um vermelho, que eu gosto muito de vermelho. E vermelho vende, viu? Pode ter certeza que o vermelho ele vende, vende muito bem. Nesse aqui, nesse doce caseiro, nessa estampa maravilhosa aqui, eu coloquei o vermelho. Olha como que ficou lindo. Ficou lindo, né? É apaixonante. Agora que neste aqui eu coloquei esse verde bandeira, tá? Esse verde bandeira também todos aqui por enquanto, tudo minha princesa, tá? só aquele lilás que não todos linha rainha só o lilás que era da princesa e princesa moda isso aqui não é rainha moda é só rainha mesmo coloquei esse verde aqui olha como que ele ficou lindo né apaixonante que nessa fruta aqui com esses mamão e eu amei vamos para o próximo Olha próximo. Olha como que ficou lindo. Essa estampa aqui, meus amores, eu tinha usado apenas o azul e o verde, e eu acho que o branco, eu não tenho certeza. Mas aqui eu tinha colocado bastante azul jeans, azul escuro, o azul marinho, o azul royal. Coloquei bastante dessas cores aqui nessa estampa. Nesta produção eu resolvi jogar o laranja. E olha como que ficou lindo. Podem ver que tem detalhes laranja aqui na jarra, detalhes laranja aqui nas frutas, no pezinho da fruteira também tem bastante laranja. Eu joguei o laranja aqui e ele deu um destaque e ficou lindo este biquinho aqui. Amei. Agora, esta cor aqui é a cor cereja da linha rainha, tá? Tô usando ela agora faz pouco tempo que eu tenho usado ela, já tem produção aí já com ela já. E eu tô amando, muito bonita esta cor, viu? Ela parece assim um vermelho, mas não é, tá? Ela é cereja, muito linda. Fiz aqui nesta bonequinha linda, tá? Que eu poderia colocar um amarelo bem forte para combinar com girassol, um verde tanto claro quanto escuro ficaria muito bonito, um azul também, que tem bastante detalhes azul, e eu coloquei aqui esse cereja que ornamentou muito bem, como vocês estão vendo aí. Agora eu vou mostrar para vocês o último, ó. O último aqui da minha lindinha fazendeira aqui, ó. Olha que lindo. Tá vendo? Esse aqui é outro que eu ainda não tinha colocado, este amarelo, neste neste nesta nesse pano aqui. Então eu coloquei agora, eu tinha trabalhado com ele com verde, com vermelho e eu acho que também eu trabalhei com o marrom também com eles, tá? Não tenho certeza, mas acho que eu trabalhei também com o marrom com eles. E agora eu resolvi colocar aqui o amarelo ouro também da linha Rainha. E olha como que ficou lindo. Maravilhoso, né? Então, meus amores, esta aqui foi mais uma produção aqui do nosso cantinho, direto aí para minhas pronta entrega. Amei confeccionar, como vocês têm já acompanhado os meus vídeo de produção, eu tenho feito de 10 em 10 peças e essas peças vão para minha pronta entrega, tá bom? Quando é encomenda, eu sempre faço o quê? A cada, eu faço dois panos, tá? Que geralmente eu tô vendendo os meus kits com dez panos. Aí, eu faço dois panos com o mesmo bico, tá? Faço cinco bicos na minha leva de dez panos. Mas, como eu quero mais agilidade, aqui é uma pronta entrega que eu vou deixar separada aqui, tá? já preparadinho aqui para venda para ir ornamentar algum lar aí então eu já deixo assim faço o tubo de um bico só porque dá mais agilidade é o que nós precisamos agora no momento tá bom então meus amores ó por hoje foi só e se você quiser adquirir os meus paninhos de prato o link para a venda está na descrição do vídeo e se você quiser adquirir também assim diretamente comigo Pode entrar em contato com o meu WhatsApp, que está na descrição do vídeo também. Envio para todo o território nacional. No momento, eu estou vendendo 10 panos desse por R$ 80,00, mais o frete. Tá certo? Então, entre em contato comigo e já manda lá o seu CEP para eu calcular o frete e a quantidade de panos que você vai querer. Tá certo? Então... Se você quer confeccionar esses biquinhos na descrição, na última tele fique, saga no primeiro comentário, tem uma playlist linda aí para você fazer. E tem passo a passo para destro e tem passo a passo também para canhoto. Um grande beijo, um forte abraço. Não esquece de deixar o meu like. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.